Fiquei na piscina, olha isso! Estou com marca já. E já tomei um banho, agora me arrumei. A gente tá aqui, todo mundo se divertiu, já fez churrasco. E agora a gente tá esperando mais um tio meu. E aí depois eu gravo mais tarde pra vocês, tá bom? Vou mostrar a área da piscina. E tem a área, ó, bem ampla, churrasqueira. E aqui a área da piscina, olha que lindo, ó. Gente, entrei nessa piscina aqui, ó. Super gelada. Misericórdia. Uma pedra. Olha que lindo. Lógico que já tivemos fotos, né? Tirei foto aqui. E chegou meu tio, que eu falei pra vocês. Lá no fundo, ó. Olha que linda. Aí minhas primas aqui, ó. Yasmin. Oi. Falou oi pro meu canal aqui. Oi. Deixa o like, galera. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. E ativa o sininho. E ativa o sininho. É isso aí. Bom dia, bom dia. Estamos no segundo dia aqui. Só curtindo. Olha aí. Só de boas, né, cara? Tá de boas, curtindo a vista. Esperando o sol esquentar. Pra entrar assim. O pessoal tá ali, ó. Só fuxicando. E hoje eu vou tentar gravar o dia todo pra vocês.